Por onde começar? Que tal Era Uma Vez? Quantas vezes você já ouviu uma história que começa assim? Vamos fazer diferente. Já sei, olha só. É assim que se começa um filme. Não, acho que não. Eu já vi isso em algum lugar. E você? Ah, não, não. O livro, não. Quem não conhece essa de abrir o livro? Fecha o livro, assim não dá. Vamos fazer o seguinte. Eu vou voltar até o dia em que a coisa ficou feia. Chega mais, pessoal. O grande show vai começar. Somebody once told me the world is gonna roll me. I ain't the sharpest tool in the shed. She was looking kind of dumb with her finger and her thumb in the shape of an L on her forehead. Well, the years start coming and they don't stop coming. Fed to the rules and I hit the ground running. Didn't make sense not to live for fun. Your brain gets smart but your head gets dumb. So much to do, so much to see. So what's wrong with taking the back streets? You'll never know if you don't. Shrek! O quê? Espera! O que é que foi? Eu estou... Eu também te amo, amor. Não, não, eu disse que eu estou... Tá o quê? Eu disse que eu estou grávida. Você vai ser papai. Meu coração está em festa, eu penso em você e fico até sem jeito. Imagino o teu rosto e passo a noite só pensando sem dormir direito. Me olho no espelho, eu sei que ainda tá cedo, mas quero te ver crescer. Sonho com a gente, te adoro por inteiro sem te conhecer. Já planejei todo o seu quarto, já sei de cor toda a canção que eu vou cantar. Pegou a mala, querido? A mala? Peraí um minutinho. Pronto, tá aqui, ó. E a mala do bebê? Ai, caramba. Não vai embora não, meu amor. Só um minutinho. Pronto, meu amor. Querido... E as suas calças? Ah, as calças? Peraí, meu amor. Ai, meu Deus, é hoje. Cuidado, meu bem. Senta aí. Isso. Ai, meu Deus, a mala. Eu já contei pra todo mundo. Dentro de mim tem outro alguém. Eu quero poder te tocar, te abraçar e te ver. Enfim. Sei que o seu pai parece meio bobo quando fala com você, mas ele vai ser seu herói, vai fazer de tudo pra te proteger. E agora que já falta pouco e a gente tá ficando louco pra poder te segurar nos braços, pra ouvir a sua voz e acalmar o teu choro, te ver dando seus primeiros passos, pra poder te fazer rir, dar risada de bobeira e cantar até você dormir. E quando o sono chegar, eu vou te olhar a noite inteira feito só pra me fazer sorrir. Já planejei todo o seu quarto, já sei de... O convívio já pegou a minha bolacha e tá com duas. Yeah.
Nossa, gente. Tá. Ai, mochinha. Nem com um pouquinho. Meu Deus, que lindo, mamãe. Você perdeu, Fernanda. Aí, ele já caçou um pouco. Você perdeu tudo. E alguma coisa, só um pouco mais pra trás, tá, amor? Isso. Ai, Sam, fala bem. Sexta-feira. Era pra ela me dar, porque lá é mais barato. Você foi lá hoje? Eu não fui lá pra saúde. Onde está seu coordenado, hein? É a carinha do papai. E adivinha quem é que vai criar ele? Os pais dele. Que eu vou cantar pra você. Eu já contei pra todo mundo. Dentro de mim tem outro alguém. Eu quero poder te tocar, te abraçar. Crescem tão rápido, né? Aos olhos do Pai, você é uma obra-prima que ele planejou. Suas próprias mãos pintou a cor de sua pele, os seus cabelos desenhou cada detalhe num toque de amor aos olhos do Pai. Que ele planejou.
antes de saber, mamãe já te amava. Agora sentindo seu coração batendo aqui dentro de mim. Passou um filme na cabeça e entre tantas cenas lembrei de quando eu era criança, brincando de boneca e sem querer querendo, já me preparando pro dia que fosse você.